Jardim Europa Caieiras. Venha morar num bairro consolidado com toda a infraestrutura, cercado de muito verde e próximo de tudo que sua família precisa. Experimente viver de forma única em lotes residenciais de 150 metros quadrados, prontos para construir a casa dos seus sonhos. E mais, lotes comerciais com frente para a Avenida Pauliceia. Financie direto com o empreendedor, com mensais que cabem no seu bolso. Corretores de plantão esperando por você. Jardim Europa Caieiras. Mais uma realização da Flacan Empreendimentos.